essa igreja verde. Eu tenho pena de vocês saírem daqui. Estou comendo pão dormindo, historinha para me dormir. Eu sei onde está a minha vida, meu irmão. Eu sei aonde está a minha vida. Já não tem castelo. Lá é a estupiqueira, meu Deus. Eita, Luiz. Aqui tem um Deus que é puta. Aqui nesta igreja. Fique aí. Glória a Deus. Deixa eu te dizer uma coisa aqui. Olha dentro dos meus olhos. Ainda vai nascer fome para parar o chamado. Chama que faço. Na tua igreja tentado te matar. Chama que monte que é pra dar castanha. O meu Deus manda te dizer, lá o que é monte quebrada, castelo que fuma nascia. Quem pode parar alguém que tem amor pelos drogados? Lá o que é plata castelo, e me canto chuva na vastelha que ponte fala nascia. O meu Deus manda te dizer, eu vou fazer tu descer as ladeiras de Pernambués, e lá embaixo eu vou tomar o traficante.
Semente para quem é besta. Mentiroso. Pega a coitadinha, conta duas historinhas, a bestinha fica besta. Menininho, meu menininho, vai. Eu estou pregando que Deus é Deus do vale. É Eliseu! Pois não, Senhor. O que aconteceu contigo, Eliseu? Eu perdi minha esposa. Eu não sei o que foi que tomar da tua vida, que você ficou frágil. Shawi que monte que plata castelo. Yeah.
Thank you.
aqueles que os ossos onde ele estava estavam sequíssimos. Vale dos ossos secos. Aleluia. Os ossos estavam sequíssimos. Tem pessoas que estão seco, meu irmão. Não consegue ouvir a voz de Deus, é o vale dos ossos secos.
passar pelo vale com dignidade. Aí o diabo sabe qual é a fragilidade, estuma aí. É aquele negócio, quem está no mato, qualquer cachorro serve. Quem está no mato, espere a sua vez. Espere a sua vez, já começou o negócio de errado. Se nada no mundo eu não queria atrapalhada, Luiz. Atrapalhada no mundo pegava e vácio. Aí eu vou pegar atrapalhada na igreja, para posar de bonitão para visão. Essa aí é muito. Esse homem é uma mesa.